Sabe por que a maioria de nós se sente tão bem na natureza? A ciência explica. Quando estamos cercados por árvores, rios e céu azul, nosso cérebro fica feliz. Isso acontece porque ver essas coisas ativa partes do nosso cérebro que nos deixam calmos. Além disso, ouvir os sons suaves da natureza nos ajuda a relaxar. As cores verdes e azuis que vemos lá fora também têm um superpoder. Elas nos fazem sentir tranquilos. E tem mais. Quando estamos na natureza, conseguimos esquecer das preocupações e curtir o momento. É como se a natureza nos desse um abraço que acalma a nossa mente. Legal, né?